Jenny. Naya. 2015. Hello, baby. Estou ligando pra dizer-te que quero uma saída. Hello, baby. Estou ligando pra dizer-te que és a minha vida. Cada vez que eu ligava pra ti, dava oh, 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 baby. Cada vez que eu ligava pra ti, não estava disponível. Mas tu pensas que fui feita pra ti, bem sabes que sou sensível. Sempre soube que esta relação seria impossível. Se esta relação já não dá mais, não me liga porque vou deixar em paz. Falaste que eras homem, não foste capaz. Se me dissesses antes, eu voltava atrás. Hello, baby. Estou ligando pra dizer-te que quero uma saída. Hello, baby. Estou ligando pra dizer-te que tô. Sim, bebê. Não tens um móvel? Estás com uma bola desligada? Estou sem bateria, então, bebê. Mas estás aonde? Estou a chegar. Mas estás aonde? Estou a chegar. Não me interessa, mas estás com quem? Eu estou sozinho, é? Estou a chegar. Estás com quem? Estou aqui debaixo do prédio. Sempre uma coisa, sempre uma coisa, Will. Não dá, bebê. Não dá. Bebê, calma, quando chegar em casa, a gente fala. Sempre uma desculpa. Fala. Mas estás aonde? Cada vez que eu ligava para ti, dava oh, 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 baby. Cada vez que eu ligava para ti, não estava disponível. Mas tu pensas que fui feita para ti, bem sabes que sou sensível. Sempre soube que esta relação seria impossível. Se esta relação já não dá mais, já não dá mais, não me liga porque vou deixar em paz. Deixar-te em paz. Falaste que eras homem, não foste capaz. Foste capaz. Se me dissesses antes, eu voltava atrás. Voltava atrás. Se esta relação já não dá mais, já não dá mais, não me liga porque vou deixar em paz. Deixar-te em paz. Falaste que eras homem, não foste capaz. Foste capaz. Se me dissesses antes, eu voltava atrás. Voltava atrás.